A Polícia Civil realiza hoje um leilão de carros e micro-ônibus. Os lances começam nos R$ 2.800. Quer participar? Olha aqui quem vai trazer as informações. Ari Bittencourt, que dormiu comigo aqui, ó, num quartinho que tem no camarim, né? Pra chegar aqui cedo. A gente tá... Brincadeira, a gente tava aqui ontem à noite e agora de manhã de novo, né, Ari? Bom dia pra você, minha amiga. Oi, Nick, muito bom dia. Não tô dizendo que você tá à noite, eu tô à noite. Você tá de manhã, eu tô de manhã. Mais uma vez, a gente começando o dia juntas aqui. Eu trouxe, vou trazer para vocês justamente essa informação a respeito do leilão da Polícia Civil do Distrito Federal. Estão sendo leiloados a carros e também micro-ônibus. E o pregão já está aberto, começa hoje e vai até o dia 13 de setembro, às 9 horas da manhã. Como você bem disse, os lances partem de R$ 2.800 e ao todo são 98 automóveis disponíveis. Todos eles estão lá na garagem da Polícia Civil, que a Polícia Civil está usando para guardar esses carros, lá na região do Guará, e podem ser visitados até o dia 10, mediante agendamento prévio. Para participar, tanto pessoas físicas quanto pessoas jurídicas podem fazer o cadastro no site Flex Leilões e, a partir daí, então, encaminhar e-mail. O contrato de participação confirma reconhecido em cartório e também CPF, RG e comprovante de residência. Esses documentos todos têm que ser enviados para que essa pessoa, então, possa participar e fazer o seu lance aí para esses carros e também micro-ônibus. Como eu disse, a visitação é possível, está acontecendo, inclusive, já a partir de hoje até o dia 10, só que antes os interessados precisam agendar pelos telefones que estão disponíveis nesse site da Flex Leilões. Então, são várias oportunidades, tem carros grandes, carros pequenos, também micro-ônibus, minivans, tudo isso disponível lá na garagem que a Polícia Civil está usando na zona industrial do Guará, leilão aberto. Então, quem estiver interessado pode fazer o seu lance e, de repente, sair aí com um carro para poder, então, começar a usar nos próximos dias, Nicole. Ótima dica.